Bom dia! Que a paz de Cristo esteja em nossas casas. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. A leitura de hoje é tirada dos Atos dos Apóstolos, capítulo 1, dos versículos 15 ao 17 e depois dos versículos 20 ao 26. Naqueles dias, Pedro levantou-se no meio dos irmãos e disse: Irmãos, era preciso que se cumprisse o que o Espírito Santo, por meio de Davi, anunciou na Escritura sobre Judas, que se tornou o guia daqueles que prenderam Jesus. Judas era um dos nossos e participava do mesmo ministério. De fato, no livro dos Salmos está escrito: Fique deserta a sua morada, nem haja quem nela habite. E ainda, que outro ocupe o seu lugar. Há homens que nos acompanharam durante todo o tempo em que o Senhor Jesus vivia no meio de nós, a começar pelo batismo de João, até o dia em que foi elevado ao céu. Agora é preciso que um deles se junte a nós para ser testemunha da ressurreição. Então eles apresentaram dois homens: José, chamado Barsabás, que tinha o apelido de Justo, e Matias. Em seguida, fizeram esta oração: Senhor, Tu conheces os corações de todos. Mostra-nos qual destes dois escolhestes para ocupar neste ministério e apostolado o lugar que Judas abandonou para seguir o seu destino. Então tiraram a sorte entre os dois. A sorte caiu em Matias, o qual foi juntado ao número dos 11 apóstolos. Nos preparemos para a reflexão da palavra, rezando juntos o Salmo responsorial, retirado do Salmo 112. O Senhor fez o indigente assentar-se com os nobres. Louvai, louvai, ó servos do Senhor. Louvai, louvai o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor, agora e por toda a eternidade. Do nascer do sol até o seu ocaso, louvado seja o nome do Senhor. O Senhor está acima das nações. Sua glória vai além dos altos céus. Quem pode comparar-se ao nosso Deus? Ao Senhor que no alto céu tem o seu trono e se inclina para olhar o céu e a terra? Levanta da poeira o indigente e do lixo ele retira o pobrezinho, para fazê-lo assentar-se com os nobres, assentar-se com os nobres do seu povo. O Senhor fez o indigente assentar-se com os nobres. Reflexão: a eleição de Matias para ocupar o lugar deixado vago por Judas Iscariotes, Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 25, manifesta o desígnio de Deus de que a Igreja de Cristo tenha por fundamento 12 colunas. O Colégio Apostólico. Assim como o povo da Antiga Aliança era constituído pelas 12 tribos de Israel, os 12 filhos de Jacó
Do mesmo modo, o novo povo, a Igreja, está constituída sobre os 12 apóstolos, as testemunhas da ressurreição do Senhor Jesus. A escolha de Matias foi presidida por Pedro, mas foram os irmãos que apresentaram os candidatos para recompor o grupo dos 12, e foi Deus quem manifestou o eleito. Esse fato mostra que, na Igreja, desde o princípio, há um cargo de presidência, Pedro, mas que age atento à vontade de Deus e em comunhão com os irmãos. Na leitura de hoje, no versículo 17, vimos que Judas era um dos 12 e participava do mesmo ministério, mas preferiu dar outro destino à sua vida. Mas e nós? Que destino estamos dando à nossa vida? Será que de vez em quando também voltamos as costas a Cristo? Onde poderíamos encontrar Cristo hoje? Reflita. Tenha um ótimo e abençoado dia.